Olá, Tudo tudo bom? bom? Eu tava dando uma olhada nessa promoção de uma pizza grande gama brotinho. Qual sabor você tem dessa pizza É grande? quatro queijos, mussarela e a calabresa. Pode ser de quatro queijos e mussarela? Pode ser, tá. Pode ser então. Tá, Obrigado. Querem beber alguma coisa? Não, agora não, depois. Tá, Obrigado. joia. Opa, saindo aqui! Opa! Aí sim, hein? Você já pode trazer o brotinho? Brotinho doce! Eita, saindo um brotinho doce! Não, amor, para! Para! Você quer mais bom? Você vai querer com chocolate? Bem bolada, bem bolada. Para! Amor, amor! Opa, tudo bem? Boa, tudo bem, boa tarde. Pegadinha inédita no João Kleber Show. Qual sabor você tem? Quatro queijos, mussarela e calabresa. Quatro queijos, quatro queijos, com promoção do brotinho. Vou trazer. Brotinho doce, então. Brotinho doce, agora. Olha, quatro queijos saindo deliciosa. Aqui pra senhora, pro cidadão. Já posso pedir o brotinho? Pode? Brotinho, brotinho doce. O que tá acontecendo? Ele pediu? Um brotinho e doce. Quê? E você? Você não tem vergonha na cara? Que tá reagindo agora? Não, não encosta em mim. Para de palhaçada com a minha cara, seu babaca. Você acha engraçado, tá? Fica engraçado aí sozinho. Que é isso? Vixi! Mesa, mesa. Como tá a água lá? Ah, tá geladinha. A piscina tá boa? Tá boa demais. Ah, vou dar uma treinada aí pra mim. É, vai lá agora. Pode gostar de ir embora, né? Pode ir embora, pegar minhas coisas aqui e vou embora já. Que opinião rápida, pode falei. Ser? Não, eu tô com essa daqui, ó. Aí, tipo... Qual que você acha que é melhor? Não, não gosto dessas coisas não. Não gosto não, de calcinha não. Só uma opinião, só. Pô, vai com essa rosinha que dá mais destaque, nossa, aqui vai entrar. Sem nada, cara. Tá usando calcinha, meu. Sim. Que isso, meu. Eu não posso falar nada pra você não, meu. Que eu deixo quieto aqui no meu canto aqui. Não tem aqui, meu. Que boa, tranquilo. Passa pra nós usar, pra nós treinar. Não, não, já, cara. Aqui, cara. Tá bom, não. Você fala aqui na minha não, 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 cara. Não, cara. Fica tudo não, não. Essa calcinha aqui. Não, de boa. Chega lá. Calcinha, irmão. Sim. Você chegou na hora certa, bebê. Na hora certa, bebê. Que isso? Não vai ficar top. Qual fica top, meu irmão? Pra você ou você? Hã? Você fica esse dia, você... Não, achei, mas o que você tivesse aqui, pô? Legal, eu sou mulher. E é? Tô vendo uma lobanha aqui, que eu quero ser mais rápido. Não vai ter nada aqui. Assim, não querendo encher o saco. Se, tipo assim, eu já. Parei, jovem. Tô vendo uma lobanha. Calma aqui. Eu não sou dentro da lobanha, não é na vida. Ah, usa o mal também. E aí, galera de casa aí, beleza? Tranquilo? O negócio é o seguinte, você quer se livrar do mau humor? É fácil, é só assistir as pegadinhas da internet. Você vai rir até o umbigo virar do avesso. Já pensou? Começa a rir, pode rir já. Começa a rir já que você vai ver. Você vai dar risada, vai dar risada.